As florestas são os pulmões do planeta Terra. Sem estas, não podemos respirar e viver. O bosque autóctone atrai chuva e água, transforma o dióxido de carbono em oxigênio e faz com que a vida floresça. Também é casa para milhões de espécies, além de nós, humanos. É o habitat natural e relaxante de onde recebemos inspiração. A reflorestação deve ser, por isso, uma prioridade para todas as nações do mundo para responder às alterações climáticas. Mas esta prática tem sido comercializada através dos créditos de carbono e greenwashing falacioso. Sacrifica-se a qualidade da reflorestação em prol de uma boa campanha de marketing, onde o número de árvores são tipicamente exageradas. Nesse aspecto, quantidade é valorizada mais do que a qualidade. Os projetos de reflorestação dão mais importância ao número de árvores plantadas em vez da sua sobrevivência. Uma taxa de sobrevivência de 30% é considerada um sucesso. Por outras palavras, 70% da energia, recursos e horas de trabalho do projeto são desperdiçadas. Basta mudar o paradigma que está por detrás da reflorestação. Sair da mentalidade reducionista que vê a floresta como uma máquina de produção de serviços e, em vez, aceitá-la como um organismo vivo composto por milhões de seres vivos que formam infinitas sinergias. Esta mudança de paradigma é o passo que falta para sairmos da crise ecológica que vivemos e entrarmos para uma realidade em harmonia com a natureza. Mas nem tudo é mau. As estruturas sociais já existem. Já temos os mecanismos financeiros também para avançar com estas ações de reflorestação. A população também já tem essa consciencialização da necessidade de avançar com estes projetos regenerativos. As instituições, as pessoas e a vontade está lá. O que falta é a forma como trabalhamos e a forma como avançamos com estes projetos de reflorestação. E estamos aqui numa região com a grande benção de termos uma abundância de água. Então, apesar de vermos um grande desastre ecológico ao nível de monoculturas de pinheiro, temos ainda assim um grande potencial de mudança aqui na região da Serra da Estrela. Mas vamos aprender então um bocado mais sobre o contexto histórico desta região. O meu nome é Casimiro Lopes dos Santos. Nasci em 1952, no concelho de Pampilhosa da Serra, que é o concelho que faz fronteira aqui com este da Covilhã. Sou de origem camponesa e, ao mesmo tempo, mineira, porque o meu pai era mineiro nas minas da Panasqueira. Portanto, vivia numa comunidade, numa aldeia do concelho da Pampilhosa da Serra, onde a pastorícia e a agricultura de autoconsumo tinham ainda um papel muito importante na sobrevivência das pessoas. O modo de vida era baseado nessas atividades, agricultura, pastorícia, e para complementar esse rendimento da terra e dos animais, geralmente os homens iam trabalhar nas minas da Panasqueira, naquela região à volta das minas. Curiosamente, eu costumo dizer que nasci na Idade Média, porque ainda me apercebi, em criança e até aos 20 anos, até pouco antes do 25 de Abril, o sistema não era muito diferente em termos tecnológicos e até sociais daquele que vigorou durante a Idade Média, que era um sistema em que ainda havia muitos vestígios do antigo comunitarismo agropastoril. Este conceito de comunitarismo agropastoril é um conceito que foi desenvolvido por antropólogos
desde os anos 30 e 40 no nosso país, não é? E, portanto, eu conheço um bocadito dessa vida, digamos assim, antiga, destas populações das aldeias da Serra. Ok, o meu nome é Rafael Neiva, sou técnico superior do ICNF, há cerca de 28 anos, que tudo isto começou há cerca de 133 anos, isto é 1888, foi criado um serviços florestais aqui em Manteigas, foi a primeira descentralização, vamos assim dizer, que no tempo do... pronto, nessa altura, houve aqui vários acontecimentos trágicos e, tendo em conta agora estas questões de alterações climáticas, toda a história que eu contei da criação dos serviços florestais em 1888 deveu-se a um dos fatores de uma precipitação muito forte e que deu origem a derrocadas. Derrocadas que sucumbiram muitas pessoas, não é? E aí é um grito de alarme sempre para estas situações, à semelhança, como tínhamos falado, de outros fenómenos que agora têm acontecido mais recentemente no nosso país. E isso deveu-se a quê? É a história, não é? Da Serra, da ocupação da Serra. Nós tínhamos uma população rural com um encabeçamento muito forte de gado e que dependiam, as pessoas dependiam desse encabeçamento. Faziam ainda a transumância, porque aqui era muita neve, as pessoas dependiam da serra no verão, porque subiam e no pino do verão, vamos assim dizer, tinham erva fresca, por isso subiam com o gado. No inverno não havia nada, então tinham que migrar para o sul, para as zonas mais quentes, iam até ao Alentejo, muitos pastores tinham muitos rebanhos, ora, não conseguiam, não havia recurso suficiente, não é? Não era sustentável tanto gado, e daí que as pessoas faziam quilómetros para fazer uma coisa tão simples como arranjar um composto para pôr na sua horta, ou nos seus campos, seria livres, que era cortar mato, não havia. Ora, tendo a serra despida, não é? Com precipitações fortes, o que é que aconteceu? Esses fenómenos erosivos, fortíssimos. E daí que houve essa necessidade, aqui o município decidiu entregar ao Estado, na altura, as terras, as diferentes terras, que eram comuns, que hoje chamamos de baldios, não é? Para o Estado arborizar, para travar esse processo erosivo e, com isso, nós protegermos os locais bons em termos de produção, que eram as várzeas, como chamavam, a água também, retermos a água para ir gradualmente sendo disponibilizada, não é, ao longo do ano. E isso só se consegue com o quê? Arborizando. So my name is Justin. I'm an ecologist from South Africa. I've been in Portugal for about 10 years. I work with GIOTA, an environmental NGO. I help them develop ecological projects. Two of the projects I've created and helped develop are in the Algarve region. And we're focusing a lot on land stewardship, ecological restoration, and the aspects of trying to assist landowners to recover the natural ecosystems that exist on their lands. So normally ecological restoration, the preference for ecological restoration is over large areas. The reason for that is because then you create all the corridors, all the connections, all the networks that you need. The difficulty we have here in Portugal is a mosaic of little properties, each with their own landowner, each with the landowner's own perception of what they want for their land. So to create a passager or a landscape scale project is very, very difficult. You'd have to have all the landowners agree to it. And ultimately, you would have to be able to manage all of these landowners as a group of people, but each of them individually, because each would be responsible for a certain section of the project. So for example, Renature Monchique project, which is a project that is trying to assist landowners to recover endemic tree groves, such as your cork oak groves, your strawberry tree groves, and of course your chestnut groves.
we end up having a mosaic of projects. One little project over here, another little project over here, another little project over here. So the focus on agroforestry is not a problem, but if you want to go for the big ecological, the habitat, the ecosystem restoration, it becomes a challenge in Portugal. De toda a água que existe no planeta, apenas 3% é água doce, 97% é água salgada. E destes 3%, se nós expandirmos para 100%, ou seja, se estivermos a falar do total da água doce disponível, apenas 0,3% é de fácil acesso em rios e lagos. 30% existe em água subterrânea e 70% é inacessível porque está congelada nos glaciares. Isto significa que a água é um recurso escasso, então nós temos que preservá-lo e temos que encontrar então estratégias para reter esta água nos nossos terrenos e na floresta e, na nossa ecologia. Os serviços florestais, no início do processo de recuperação, de restauração do espaço florestal, após a grande erosão que se fazia sentir nas encostas da serra, começaram por ter a necessidade de fazer trabalhos de correção torrencial. Isto é hidráulica florestal, começou os primeiros passos nisso. Então havia grupos de pessoas, de pedreiros, neste caso em específico, a fazerem muros, pequenos muretes, que lhes chamavam barragens, em curva de nível, aproveitando material que existia, muita pedra, não é? E de maneira que esses muros fossem colocados ao longo da encosta para poder, depois, na parte sobranceira, esse muro, com a acumulação dos materiais, não é? E evoluindo ali algum solo, e aí começaram-se a instalar as plantas. Pronto, houve essa necessidade de fazer isso. Mas, primariamente, também as linhas de água era a grande preocupação, porque eram importantes fontes de escavação, não é? Onde passava a água sem qualquer tipo de proteção. Então começaram a fazer os muretes de correção torrencial ao longo de várias pequenas linhas de água, começando pelas pequeninas, não é? De maneira a diminuir a velocidade de escavação, não é? Que os carreiros tinham. E daí começámos a fixar as terras e introduzir as plantas. Por isso isto tinha um conjunto de pessoas que muitos faziam um trabalho específico de construções, neste caso de muretes, ou nas encostas, ou nas linhas de água, com outro tipo de configuração que se instalava ao longo das linhas de água, de maneira a criar aquilo que nós podemos, numa linguagem comum, não é? Criar um conjunto de escadas ao longo da linha de água, e todas feitas em pedra seca, não é? E que eram incrustadas, vamos assim dizer, nas margens, de modo a fixar ali algum solo e, com a posterior introdução das árvores, não é? Que iam propagando, que iam recolhendo sementes na envolvente e iam propagando em viveiros florestais que estavam alocados estrategicamente nas encostas que iriam arborizar. Todo este processo foi depois de plantação, não é? Das espécies pioneiras, e havia um acompanhamento permanente. No verão também faziam até a rega, não é? Tudo a cântaros na altura. Não é? Pronto, experimentando técnicas e introduzindo muitas espécies para tentarem perceber como é que poderiam revestir de uma forma mais rápida para depois poderem fazer aquele processo que era de transição para os mosaicos de folhosas e que hoje, até hoje, não é? Porque este processo leva muitos anos e estamos nesta fase de mudar, pronto, a paisagem, neste caso, ir favorecendo as folhosas que possam surgir da vegetação potencial nessas linhas de água e mantendo essas infraestruturas para evitar processos erosivos, não é? E isso foi um grande trabalho que foi feito nas primeiras décadas do serviço. Okay, so, and this is purely my opinion, because we haven't explored this option in Portugal, but
you would need two methods, two ways of working. One would be the top-down, with the government involved, with funding, and with regulation that supports the landowners in terms of what they're doing. So it would be a massive paradigm shift. Instead of paying landowners to plow, we would pay landowners to look after the natural services. One of the great things is Portugal does have an instrument here. It's called the Ecological Fiscal Tool. And it can be used, and it is being used in very small areas, in small projects. But if we expanded that to a larger fund and available to landowners, so they have a choice. If they have land which is no longer productive, instead of planting an industrial monoculture of eucalyptus or pine or some other a crop to get money, we can return the same value if they allow that land to be recovered. So that's the first one, that's the top down. The second one is to get all the landowners to think in a similar way and to allow them the connectivity. So the land isn't broken down into all its little mosaics. There are certain areas where we can have continuity. So instead of having just a cork oak grove in one area, we would have a cork woodland across a whole expansive area. And that is a process that would have to work together. They would have to be working together from the bottom up and the top down. And I'm not sure at this moment in time whether Portugal is ready for that. And why is that? Well, why is that? That's a very difficult question to answer as a estrangeiro. I don't think the land planning in Portugal has been very dimensional, very passageing, as focused on landscapes. And those landscapes, although they may be cultural, they're productive. So it focuses on productive landscapes. Nobody's planned a landscape that is just nature, that has just natural habitat. So there'd be a paradigm shift in all of this. We have Natura 2000, but my argument in Natura 2000 is it's an abstract. It's a classification, and the delineation of the habitats is very abstract. There isn't actually anything on the ground. What exists is tiny little remnants of plants all over the place. And now we are trying to save those plants and hopefully allow for the larger corridors to expand. So Portugal has had a lot of forest, and forest in terms of the density is normally found further north, although in some of the areas in the south where you've got a lot of humidity and you have the capacity for trees to grow, you've got a lot of forest, but in very small protected areas. So the value of forest is ostensibly the protection of the soils, primarily, because you've got a lot of biomass buildup, a lot of energy buildup. And also they act as conduits to the trees are pumps, basically. They the connection between the soil and the sky. And they pump everything up into they pump all the water, they bring the water up, and they pump it back into the atmosphere, and they create a humid area around them. Of course, that air moves around a lot, and most of it will evaporate, and ultimately, if you've got a large area like the Amazon, you actually have rivers of humid water, water vapor flowing across, and that ultimately returns back to the ground as rain. So trees, in the more dense areas, can create rain. But if you are creating woodlands, you would need rather extensive woodlands. For example, in the south, the cork oak can be brought back as a woodland. Even the azinheiro, your rotundifolia, can be brought back as a woodland. And that would also help, especially cool areas, because that's what trees do. You go and stand underneath a tree and immediately you're cooled, not just because of the protection from the sun, but because the tree is operating like an air conditioner. It's pulling water up and it's holding the temperature. And one of the great values of water is it is a barrier to fluctuations. Water takes a long time to heat and a long time to cool. So when water is in the air and it remains cool, you get the value of that coolness. And so water in ecosystems plays a very strong function. It helps to balance the temperature aspect, the fluctuations in temperature within ecosystems. And so if you have a hot day, the trees say more water. When you have a cold day, the trees say, okay, we don't need too much water. So it's nature's air conditioner.
Nós estamos dentro de uma área protegida, então aquilo que temos que fazer realmente é favorecer a vegetação potencial, não é? Em detrimento de outras. Mas pronto, podemos aqui conviver neste processo de transição com outras espécies que temos que o fazer, não é? E não podemos de uma hora para outra fazer essa transição. Isto tem que ser gradual e o espaço florestal assim o exige. Pronto, mas isto de maneira que nós mantenhamos, não é? Todo o potencial do espaço em termos de evolução da vegetação potencial e de ela torná-lo mais resiliente e satisfazer as necessidades atuais e futuras da população. Uma mudança de paradigma é necessária para sairmos da crise ecológica que nos encontramos. Temos que começar a ver a floresta como um organismo vivo em que todos os elementos da floresta funcionam de forma sinergética. Todos os elementos desempenham diversas funções e que, por sua vez, criam relações com outros elementos da floresta e multiplicam os seus efeitos benéficos neste ecossistema. Pensar na floresta como elementos separados e olhar para uma árvore só como um recurso para produzir casas, só olhar para a árvore como um recurso monetário é uma mentalidade que tem que ser ultrapassada. Temos que ver a árvore e a flora desempenham inúmeras funções essenciais para a vida aqui no planeta. Estudos mais recentes, por exemplo, do António Nobre, um investigador brasileiro, revelam que a árvore desempenha funções absolutamente fundamentais na regulação do ciclo hídrico. Uma árvore com uma copa de 20 metros está a transpirar por dia mais ou menos 1000 litros por dia. Isso significa que uma floresta, como nós temos aqui, pode estar a emanar milhares e milhares e milhares de litros de água para a atmosfera, que depois condensa e forma nuvens. Estas nuvens depois precipitam e formam os rios e os riachos que alimentam todo o sistema vivo do planeta. Estes estudos mais recentes estão a demonstrar o papel fundamental da floresta, mas intuitivamente nós conseguimos chegar a essa conclusão. Nós sentimos dentro do nosso coração que a floresta é um ser vivo. Nós basta passearmos numa floresta nativa, um bosque rico com muitas espécies, e nós sentimos à nossa volta a energia, a vida, e sentimos intuitivamente que nós temos que preservar isto, nós temos que manter esta riqueza, nós temos que manter esta abundância, esta biodiversidade. Mas é importante também chegarmos a esta conclusão através da nossa mente racional. Porque assim nós temos a mente e o coração alinhados e podemos ter então mais motivação e mais energia para avançar com a regeneração ecológica que precisamos no mundo. Portanto, o primeiro passo nesta mudança de paradigma é acabarmos com as monoculturas de eucalipto. Criar mecanismos de financiamento para que haja incentivos para a população fazer a transição para bosques nativos. E já temos o conhecimento e os mecanismos físicos para avançar com esta regeneração. Mas precisamos que a população e o governo se alinhem neste movimento, nesta necessidade, para haver esta transição para uma renaturalização da nossa floresta. I know that I don't know the brains of a scarecrow, thinking fast and slow. Should we stay or should we go? You reap what you sow, boomerangs that you throw. When the trees start to grow, then the rivers start to flow. Oh.